nosso corpo, que cuida de nosso corpo, que nos guarda, que guarda nos nosso, nos protege, que protege, ele cuida também da nossa alma, ele cuida também de aleluia, a nossa alma está bem, nossa alma está bem. Eu olho para o seu rosto nesta manhã, eu estou mirando a sua e vejo cumprindo esta palavra na sua vida, mira como se cumpre na palavra, a sua alegria interior, a alegria que está estampada no seu rosto, eu posso saber, tendo certeza, eu tenho plena certeza de que o Senhor, Senhor tem cuidado não somente do seu corpo, não tem cuidado apenas do corpo, mas a tua alma está sendo cuidada pelo Senhor. Paz e meus irmãos, estamos aqui na cidade de Piura, aqui na congregação, e nós já estamos aqui depois do almoço fazendo os testes para a transmissão que acontecerá hoje à noite. Será a primeira transmissão aqui no Peru. Nós estamos preparando tudo para que tudo ocorra bem, para você que está aí no Brasil possa acompanhar o que nós estamos vivendo aqui. Participamos de um culto hoje pela manhã, um culto de EBD. Foi uma bênção, sentimos a presença de Deus e cremos que isso continuará até o término da nossa viagem. Donde va yo voy a alabar al Señor. Tú me dices a dónde va yo voy a alabar al Señor. ¿Y cómo? ¿Y cómo lo vas a hacer? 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 Voy a cantar, voy a llorar. En espíritu y en verdad voy a levantamos nuestras manos para darte un gloria a ti, Padre. Te alabamos, te bendecimos y te honramos, Señor. Porque tú eres. Como recuerdo a ustedes y a su nombre. Queridos irmãos, final de culto aqui em Piura. E deu tudo certo, Deus abençoou poderosamente o seu trabalho. E agora nós estamos nos preparando para viajar. Vamos sair para Tumbes. Você pode estar perguntando: cadê a Jéssica? É porque a gente ainda não chegou lá. Mas a gente vai sair daqui a pouco para lá. Vamos rodar aí. Devemos chegar lá por volta de 2 da manhã ou 3 da manhã. Tá certo? Para estar com a nossa irmã. E rogamos a Deus que abençoe a nossa viagem. Peço oração a todos. E estamos felizes pelo que Deus tem feito aqui, pela forma como os irmãos têm nos recepcionado, como eles amam a igreja no Brasil e eles reconhecem o trabalho feito aqui pelos missionários que têm passado. A Deus seja glória, a Deus seja louvor. Continue orando, continue investindo em missões. É isso aqui. A gente está maravilhado com as coisas que Deus tem feito e com certeza ainda vai continuar fazendo e mais ainda para a glória do seu santo nome. Então, Deus abençoe você, Deus abençoe sua casa, hoje e para todos sempre. Amém.
Paz do Senhor a todos. Estamos em Sarumídia, quase na fronteira com o Equador, mas ainda é Peru. Aqui é um município de Tumbes, o último estado, ao norte de Lima, fazendo fronteira com o Equador. Estamos com o pastor Matheus Jucá, essa equipe maravilhosa do campo Vila Brasil. É uma bênção poder dirigir para vocês e ser abençoado por vocês. Ore por nós, que ainda temos o retorno. E que esses dias aqui sejam de bênção, 17 dias, em Zarumilha. Toda a programação, batismo, seminário de seitas e heresias, encontro de casais, certo? Que seja de bênção para vocês e para a igreja de Zarumilha, e principalmente para o missionário José e a missionária Jéssica, que são os guerreiros. Amém. Que estão aqui, enquanto o campo da Vila Brasil está segurando a corda. Pastor Matheus Jucá. Paz do Senhor, povo de Deus. Depois de 6 horas de viagem, saímos lá de Piura, 10h30 da noite, horário local. Estamos aqui agora. Isso vai dar 5 horas. 5 horas da manhã já. Pela graça de Deus, encontramos o missionário José e a missionária Jéssica, muito bem, desfrutando da graça de Deus. E nós somos muito gratos ao Senhor por esta oportunidade tão especial que o Senhor nos dá de estarmos aqui, num lugar tão distante do nosso Maranhão, mas tão perto de Deus, da graça do Senhor. Agradecer a Deus pela vida do pastor Misael, esse guerreiro, já dirigiu mais de 30 horas para a gente. E estamos aqui, continue orando por nós. Eu não passarei os 17 dias aqui, nós retornaremos, mas a equipe vai passar aqui. Eu oro por esta obra, para que Deus continue cuidando de nós, cuidando dessa obra, em nome de Jesus. Amém. Um abraço. Chegando aqui em Zarumilha, são 4h48, horário local, aí 6h48 no Brasil. A gente saiu de Piura às 10h30 e rodamos até agora sem praticamente parar. Mas chegamos e encontramos aqui a Jéssica, por coincidência. Né? E estamos só começando esse dia, com certeza. Deus tem muitas bênçãos para as nossas vidas aqui e nós esperamos que você continue acompanhando, tá certo, essa nossa jornada, e que Deus abençoe sua vida e toda a sua casa em nome de Jesus. Um abraço.